a maior festa do peão da história de Golvelândia. E ao meu lado, os dois grandes maestros, o prefeito Fausto Caiado e a querida Naélia Caiado, que juntos prepararam com muito carinho essa grandiosa festa. Nossa maior alegria é você preparar uma festa onde a população participa, o prefeito apoia e o povo diverte. É a felicidade que a gente tem. Uma equipe grande, né? Com o apoio do prefeito, é possível realizar. E a população de Golvelândia merece. Cidade vizinha merece. Nosso povo merece. É o apoio da nossa comunidade que faz a gente fazer uma festa dessa. E a gente prepara para o povo divertir. Queremos agradecer a todos que estão participando. Festa sem público não é festa. E o povo vem porque está junto conosco e nós precisamos de vocês. Queremos fazer tudo para vocês. E o prefeito fazendo o mesmo. O apoio para a cidade de Golvelândia, o povo merece. Nós precisamos agradecer aqui a Câmara Municipal pelo apoio, os funcionários da Prefeitura. Nós temos que agradecer o secretariado, a comissão organizadora, porque nós não fazemos festa sozinhos. Nós fazemos a festa com a equipe que ajuda e apoia. Quero agradecer minha família que me apoia, me ajuda. Eu venho para cá, deixo todos lá, mas é agradecer eles de coração. Nós sabemos que uma festa desse tamanho, nós não fazemos ela sozinha. Nós precisamos de pessoas que venham nos apoiar. E eu quero agradecer a todos que estiveram do nosso lado, ajudando na realização dessa festa tão grande, tão bonita e que o povo merece. Obrigada a todos.